Gravando? Como assim? Tem vídeo hoje? Ai, que faz tempo que eu não gravo, né? Oi, meus editores, como vocês? Eu sou Daiane. O vídeo está muito legal porque eu vim fazer como fazer slime criança, que vocês sabem, né, gente? Né? Porque todo mundo sabe, é a mesma coisa de cola, né? Bom, eu vou mostrar os ingredientes. Eu não comprei tipo no barbeiro porque é muito caro. Desculpa. Muito caro. Quem comprou foi minha tia, né? Deixa muito like, se inscreve no canal. A meta like é ter 70 mil likes. Se inscreve, se inscreve, se inscreve. Se você quer assistir, se prepare e vem comigo. Nananana. Então, vamos começar. Você vai precisar de um recipiente para botar seu slime, né? Que tá sujo porque eu acabei de fazer, né? Tá muito, pesado, né? Mas eu vou mostrar o melhor. Bom, gente, eu vou lavar aqui como eu lavei mais pra vocês. Eu vou lavar ali, se eu tiver. Correndo. Voltei. Eu não consegui tirar experimento, né? Vamos lá. Um recipiente, botar seu slime pra fazer, né? Colher pra mexer, né? Colher. Bom, bora lá, né? Já ajudei a câmera, né? Bora pra dentro de cola clear. Pode ser qualquer cola, gente. Tinta guache, qualquer cor, coisa vermelha. Pode ser tinta. Pode ser qualquer cor pra dar cor da sua slime. Mas, por favor. Se você não quiser dar pano, se você não quiser dar cor na sua slime, nada a ver, tá bom, gente? Ninguém vai coisar você, não. Tá? Água barricada. Água barricada, né? Dá pra mostrar não, porque... Ó, é água barricada aqui, tá? E bicarbonato de sódio, ó. Bom, só isso, né? Se vocês quiserem botar, né? Você vai botar cola. Ai! Vou botar pouco. Muito pouco. Muito pouco. Deixa eu ver aqui. Quando tiver bom. Tiver bom. Tá bom! Gente, assim, eu não sei fazer muito direito, né? Eu sou acostumada a fazer com cola assim. Agora limpinha, a mamãe. Botei. E botei cola já. Eu vou botar a tinta. Bom, vou botar uma colherzinha bem quase cheia. Deixa eu ver aqui. Eu quero essa aqui, gente, ó. E eu vou botar a minha cola. Nossa, vou dar muito. Eu vou ver a cor que eu quero, né? Se não for... Eita, é muita tinta, uma cola. Gente, que isso? Já dá tudo ponto. Cadê a cola? Gente, eu vou botar mais cola, né? Por fim.
Minha gente, minha garota letra é tá bom. Gente, qualquer hora eu faço vídeo, né? Porque já tava esquecendo já de vocês. Não, esquecendo de vocês não, né? Que eu amo vocês, vocês são meus fãs. Vocês nasceram, vocês foram da minha vida, gente. Eu amo muito vocês. É porque eu não sei também. Por isso, né? Obrigado, mandar de história de meu pai. Obrigado na história do meu pai usar, né? Porque ele gosta, né? Só um pouquinho. E um tiquinho de água favorita. Só um pouquinho. Uma. Dois. Gente, vão lá no canal de Irmãos Neto, Lucas Neto e Felipe Neto. Vão lá, se inscrevam no canal dele, tá, gente? Vocês vão amar muito o canal dele, porque eu nem gostava muito, entendeu? Eu pensei que era idiota, mas eu nem assisti. Recebi a notificação, eu era inscrito, assisti só uma vez e nem gostei. Eu gostei, mas se inscrevi. Quando for ter mais vídeo, gostei mais. Mas vão lá, gente, viu? Eles são muito... Tem cola aqui, ó. Gente, nem parece que tem cola nos lábios, porque a cola é tão clara, mas que a vasilha, vê? Ela tá com isso. Não, sério, gente. Quando eu terminar ali de comer, eu vou mostrar ela como ela é fofa. Sabão, entendeu? Sabão. Eita, já tá da ponta, já tá do ponto. Gente, logo se o celular tá descarregando, né? Eu não vou pegar muito na mão porque eu vou fazer o slime, né? Gente, eu não sou fresca, viu? Sim, gente, vai lá no canal do Irmão Neto, Felipe Neto, de Lucas Neto. Vai lá, se inscreve no canal. Tá bom? Ai, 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 ai. Vamos lá. Não tá dando certo? Não tá dando certo. Gente, não esqueça que dia 6 do 3 de março eu vou fazer um vídeo, né, que eu não sei, né, o vídeo. Mas eu vou fazer um vídeo que é dia do meu aniversário, né? Não sei se vai ter vídeo, né? Corta. Tá grudando. Gente, que isso? Que estranha estranha. Olha a pamonha. Olha. Tá dando quase certo, gente. Ai, meu Deus, esse vídeo não tá sendo muito legal. Gente, que slime estranha. Não tem da ponta. Gente, vocês já fizeram slime clear? Deu certo. O vídeo, esse slime já não tá dando certo. O que tá vendo, gente? Bota aqui nos comentários o que eu fiz. Eu botei muita água de cara. Eu botei um pouquinho, né? Eu botei um pouquinho de bicarbonato. Sei, vê, gente.
Deixa eu pegar a parte que não tava aqui, tá? Meu pai vai usar, né? Porque ele botando. Bom, mas esse jogo eu vou fazer slime sem agulha. Sem agulha de cabeça, mas é só, claro que eu não vou precisar usar, né? Porque eu tenho aqui. Oh, meu Deus, estão destruindo o mundo. Não sei, eu não sei que tatu é esse, gente. Vocês moram onde? Bota aqui nos comentários. Bota nos comentários se aí tem muito assalto. Gente, aqui, parece que a pessoa vai acabar o mundo. Espera aí. Isso, que dá certo. Que dali nunca falha não, gente. Não falha não. E olha lá que a gente lava os pratos com aquilo. Que dali é bom pra fazer slime. E eu nunca experimentei. Minha primeira vez que eu faço slime clear. Cadê a Maiara? Vem. Oxe, eu tenho picolé aqui, minha filha. Vem. Entrei. Fazer slime? Fazer slime? Oi, gente! Minha prima! Coisa feia. Gente, não sei o que tá acontecendo. Ui, tem um pano aqui que tá com o picolé que é gelado. Olha. Gente, minha mãe lavou esse pano, tá? E essa colher, né? Eu acabei de chupar, né? Vocês não veem porque eu tava vindo pra dentro. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. E cliquem No seu canal. em gostei. E se inscreva no canal. Beijinho doce com gostinho de Chocolate. tchau!